Uma das maiores feiras agropecuárias do sul do país está prestes a começar. Um forte aparato policial está sendo montado para expor Moarama. Mas a Polícia Militar orienta e alerta a população sobre furtos dentro do Parque Dário Pimenta da Nóbrega. Nós, da Polícia Militar, representantes do 25º Batalhão, estamos aqui para orientar e conscientizar as pessoas para que tenhamos a melhor festa possível no quesito segurança. O ano passado, nós tivemos inúmeros casos de furto de aparelhos celulares durante a exposição, principalmente nos dias de shows, onde havia uma maior aglomeração de pessoas. A nossa orientação é para que, quando a população esteja, principalmente dentro da arena de shows, mantenham os celulares da forma mais segura possível. Evitem colocar o celular nos bolsos de calças, na parte traseira. Isso aí facilita a ação dos criminosos em situações de aglomeração de pessoas. Eles agem de forma rápida e a pessoa vítima não consegue perceber que teve o seu celular furtado. Em relação às mulheres, quando forem guardar os aparelhos dentro de bolsas, também evitem deixar essas bolsas sobre a parte traseira do corpo. Isso aí também facilita a ação dos criminosos e acabam sendo furtados muitos celulares. Então a nossa orientação é que os celulares sejam guardados quando nas calças, né, nos bolsos dianteiros, onde a pessoa tenha visão ali do aparelho celular e consiga sentir melhor o celular dentro do bolso. E quando carregado em bolsa e pelas mulheres, que essa bolsa seja levada à frente do corpo, o que também facilita, né, a prevenção desse crime de furto. No ano passado, o trabalho da Polícia Militar na segurança do evento ganhou destaque já no segundo dia de expo, no primeiro show da programação artística. Com o auxílio de um drone, os policiais identificaram uma situação de furto e dois homens foram detidos. Horas depois, 28 telefones celulares foram recuperados pelo Batalhão de Polícia Rodoviária, em Cornélio Procópio, aparelhos furtados em Umuarama. E caso tenhamos crimes do tipo de furto de celular ou outros crimes ali dentro do Parque de Exposições, pedimos para que as pessoas procurem o mais rápido possível a Polícia Militar ou a Polícia Civil, que estarão com um posto de comando ali dentro do Parque de Exposições, para que nós consigamos, assim como no ano passado, efetuar a abordagem a esses indivíduos e recuperar, né, esses aparelhos furtados ou roubados.